Bom dia, pessoal. Hoje a gente está no Aquário, no último dia do curso de férias. E aqui no auditório estava acontecendo o curso Pesca Fantasma. O Pedro é um dos que participou de quase todas as atividades oferecidas. E ele vai contar para a gente o que ele achou do curso de Pesca Fantasma. Conta para a gente, Pedro. Achei muito legal saber que tantas idas marinhas são afetadas desses utensílios de pesca que são abandonados. E uma coisa que eu achei bem interessante é que saber tantas vezes são afetadas coisas que nunca tinha ouvido nem falar.